quinto episódio da série Geração Saúde traz um assunto importante e ainda cercado de muitos tabus. Debatendo, comentando e dissecando o tema, vamos eliminar o preconceito e aprender a lidar com a doença. O câncer ainda é uma doença cercada de medo e dúvidas. Queremos desmistificá-lo, mostrar que é uma doença grave, mas que existe tratamento, principalmente quando diagnosticado no início. Durante o programa, nossos personagens mostrarão a importância do autoexame para a descoberta da doença na fase inicial. Falar sobre o câncer de pele é uma excelente medida de prevenção. Após o programa, o jovem terá noções básicas sobre todos os tipos de câncer de pele e poderá identificar manchas suspeitas. Vamos estimular o aluno a se transformar num agente de detecção dos casos dentro da própria comunidade. Por fim, o adolescente vai entender que o câncer de pele é uma doença que atinge todas as idades e vai aprender a cuidar melhor da própria saúde, adotando novos hábitos. Nesse quinto episódio, continuamos dentro da proposta do Ministério da Educação de trabalhar a educação e saúde dentro de todo o currículo escolar. Além do tema central do câncer de pele, vamos revisar aspectos já abordados nos episódios anteriores e voltar a falar em cuidados com o sol e manchas de pele. Professores de todas as disciplinas devem se envolver com o tema para que o aluno tenha diferentes visões sobre o câncer de pele. Professores de português podem trabalhar o vocabulário adquirido. Professores de geografia podem explicar a incidência maior de câncer de pele em áreas próximas ao Equador, por conta da intensa radiação solar e nos polos, onde a camada de ozônio é menos espessa. Para pôr em prática o conhecimento adquirido, os alunos podem trazer para a sala de aula fotografias de manchas para serem analisadas junto com o professor de biologia. Nos locais com acesso à internet, podem ser feitas também pesquisas buscando imagens de manchas suspeitas e de tumores confirmados. Os professores de biologia, química e física são convidados a promover discussões e estudos sobre raios UVA e UVB, sensibilidade da pele e filtros solares. Para obter detalhes sobre essas atividades e o conteúdo científico usado no programa, acesse o nosso site www.mec.gov.br/SED/TV Escola. Mas e se for grave, doutor? Calma, Neuza. Vamos descobrir uma coisa de cada vez. O importante é que você veio aqui, eu já te examinei, agora a gente vai fazer uma biópsia e assim que tivermos o diagnóstico com o resultado dos exames, vamos descobrir que caminho tomar. Pode não ser nada. Ai, tomara, doutor. Professor, seu apoio é fundamental na luta pela educação e saúde. Utilize as ferramentas que a TV Escola oferece para formar um jovem informado e pronto para transmitir seu conhecimento para a comunidade. Você conhece todas as marcas da sua pele? Manchas, pintas, todo mundo tem alguma marca sobre a pele. Você já conferiu atrás da sua orelha? O Antônio descobriu a importância de observar todo o seu corpo. E nós vamos descobrir a importância do diagnóstico precoce no tratamento do câncer de pele. Olha só, gente. Fazendo o autoexame, é possível identificar se uma pinta ou uma mancha, ela é inofensiva ou se exige atenção. O autoexame é muito simples, você vai se olhar, né? Você vai olhar para o seu corpo. Se aparecer uma mancha ou uma pinta escura de repente, atenção nela. Ou se uma pinta ou uma mancha que você já tenha mudar de cor, de tamanho, de formato, né? Se começar a coçar ou se começar a inflamar, aí tem que procurar um médico. Bem? Sei lá, acho que sim. Essa aula aí me deixa um pouco grilado, sabe? É igual piolho, né? Quando fala a palavra, dá logo vontade de coçar. Professora? Sim? Mas como é que a gente sabe se uma pinta é do mal ou se ela é do bem? Boa pergunta, Antônio. Muito bem. Tô gostando de ver o interesse dessa turma nesse assunto. Por exemplo, se uma pinta for redondinha, simétrica, ela é do bem. Se ela for irregular, ela pode não ser boa. Tem que prestar atenção na borda
da pinta. Se for regular, tá limpo, ela é do bem. Mas se ela for irregular, parecida com uma ameba, aí essa pinta tem que ser examinada, tá? Ah, e outro fator muito importante que tem que ser observado é se a mancha tiver muita alteração de cor. E se for maior que 6 milímetros, aí você deve se preocupar. Oi, Joana. E aí, Antônio? Sabia que você ia estar aí. Como assim? Por quê? Meio-dia, sol a pino lá fora. Você é a primeira a se esconder na sua bate-caverna. E você? Desistiu do sol? É, tô me sentindo meio estranho. O que você tá fazendo? Tava pesquisando a árvore genealógica da família. Tem um site só disso. Queria saber em que cidade nasceu o avô do meu avô. Que avô? Aquele bem branquinho todo enrugado? Ele adora usar aquele chapéu, né? Esse mesmo. Uma figura, seu avô. Sabe que eu nunca vi ele sem aquele chapéu, claro? É, ele não era assim, não. Ele vivia de cara pro sol. Quando ele chegou da Itália, ele dizia que o sol do Brasil era um presente de Deus. Mas aí ele teve um problema meio sério. O que, que ele teve? Câncer de pele. É, no início foi difícil. Mas ainda bem que deu tempo de tratar. Agora ele não sai de casa sem o Pepe. Pepe? Quem é Pepe? O cachorro? Não, é o chapéu. Ele só sai com o Pepe na cabeça e o protetor solar no bolso da calça. Vem cá, Joana. Mas ele correu risco de vida por causa dessa doença aí? Do câncer? Pode falar, câncer de pele. Pode deixar, Antônio. Não tem problema. Não pega. E, Antônio? Tá com medo de quê? Nada, Joana. Eu, hein? Para com isso. Oi, amiga. Oi, Neuza. Dá pra rolar um sanduba rapidinho, que eu tô em cima da hora da aula. Como sempre, né, Carol? Tá sempre correndo. Valeu, Neuza. Quer beber alguma coisa? Ai, pode ser. Uma água com gás bem gelada, tá? Neuza, eu posso te fazer uma pergunta? Claro. Essa pinta aí na sua mão, você tem ela há muito tempo? Eu acho que sim. Sei, deixa eu ver. Desde que meu filho mais novo nasceu. E quantos anos ele tem? Ah, ele é bebê ainda, tem 3 meses. Ah, é lindo. Quer ver uma foto? Quero, Neuza. Mas me fala, essa pinta aí, ela coça? Ai, coça. Olha, tem vezes, chega até a incomodar e eu fico agoniada. Sabe o que eu faço? O quê? Coloco a mão debaixo de uma água gelada. Dá um alívio. Neuza, olha só, eu não quero te deixar pilhada, não, mas eu acho legal você cuidar dessa pinta aí. Cuidar como? Vai procurar um médico, um dermatologista. Ai, Carol, não tem tempo pra médico, não. E eu nem conheço esse médico aí que você falou. Ah, Neuza, mas você tem que dar um jeito. Isso aí pode não ser nada, mas também pode ser alguma coisa. Como é que uma pintinha desse tamanho pode ser alguma coisa? Será que ela vai crescer e cobrir minha mão inteira, é isso? Não, eu acho que não, Neuza. Mas eu também não sou médica. Você tem que procurar alguém que entenda. Ai, agora você me deixou preocupada. Faz o seguinte, tem caneta aí? Tem. Então me empresta. Eu vou te dar aqui o telefone da minha mãe. Aí você liga pra ela, explica o que que é, que ela vai te dizer onde você tem que ir. Com certeza ela vai poder te ajudar, tá bom? Promete que liga? Pode deixar, eu vou ligar hoje mesmo pra ela. Não pode esquece, deixar. Tá? Não, pode deixar. Tchau, Neuza. Tchau. Tontonquinho, tudo bem com você? Poxa, Camila, que susto. Eu já te disse pra não entrar assim, sem avisar. Ih, que é? Esqueceu que eu moro aqui também, é? Bem que eu tento, né, Camila? Mas você não deixa. Vem cá, não tem nenhuma amiga aí fora te esperando pra brincar de casinha, não? Não. Prefiro mil vezes brincar com meu irmãozinho Tontonquinho. Ai, esse amor fraterno acaba comigo, Camila. Você finge, mas você gosta, tá? Você pode me ajudar? Claro. É o quê? Algum dever de casa que você não consegue fazer? Não, Camila, vem cá. Dá uma olhada aqui nas minhas costas. Viu alguma coisa? Peraí que eu tô examinando. Te incomoda? Às vezes. E o que que você sente? Coça, Camila. Coça muito. Desde ontem piorou. Piorou quanto? Tá vendo alguma coisa, Camila? Ah, se você parar de se mexer, né? Ai,
Deve ser uma mordida de mosquito, não é? O que, que é, Camila? Fala. É uma mordida? Peraí. Olha só. Não é mordida, não é picada, não é nada, porque não tem nada aí. Nada? Quer dizer, tem uma pinta bem feia. Mas tudo bem, né? Bom, então, Neuza, você é casada, dois filhos pequenos. Tem algum caso de doença grave na família? Que eu saiba, não, doutor. Nasceu aqui mesmo? No interior do estado. A minha cidade era tão pequena que tinha uma rua principal, uma praça, um coreto. O resto era roça. E você passava muito tempo exposta ao sol? Claro, como assim? A minha cidade sempre foi muito quente. Não, o que eu quero saber é se você trabalhava direto no sol. Ah, claro, eu ajudava meus pais lá na roça. A gente saía bem cedinho, quando o sol nascia. Só voltava no escurecer. E você usava alguma espécie de proteção? Um chapéu, uma camisa de manga, calça comprida? Que isso, doutor. Com o solão que fazia na cidade, só faltava morrer. Imagina se eu ia botar roupa quente. E um chapéu? Ah, de vez em quando, mas não era sempre, não. E desde quando você parou de trabalhar direto no sol? Há 2 anos, desde que eu vim morar aqui na cidade. Neuza, dá uma olhadinha aqui comigo. A pele é feita de várias estruturas. Então, dependendo da estrutura que existe na pele que se desenvolve essas células, vão produzir um tipo de câncer. Na realidade, existem 3 tipos de câncer de pele mais frequente no homem. O carcinoma basocelular, que é o tipo de câncer mais frequente no ser humano. O carcinoma espinocelular e o melanoma. O primeiro deles, o carcinoma basocelular, ele se desenvolve a partir de algumas células que ficam na camada basal da epiderme, ou seja, na parte mais superficial da pele e de onde vem o folículo do pelo. O espino celular se deriva de uma camada de pele que chama-se espinhosa, que é uma camada média da epiderme. E o melanoma vem de uma célula que chama melanócito, aquela célula que dá pigmento à pele. Eu nunca pensei que o sol fizesse tanto estrago, doutor. É por isso que a gente tem que se cuidar desde criança. O efeito da radiação é cumulativo. E o que é isso que eu tenho aqui na minha mão? Olha, pode ser um carcinoma basocelular ou... O carcinoma basocelular, ele começa... A primeira queixa dos indivíduos que têm esse tumor é que eles têm uma lesão na pele, geralmente em áreas expostas, e que sangra facilmente. Então, é uma pequena bolinha, uma papulazinha, que nós chamamos, da cor da pele ou meio rósea, e que sangra com muita facilidade. Se a gente for olhar com cuidado essa bolinha rosa que fica na superfície da pele, ela tem alguns vasinhos que dá para a gente ver por transparência. Ele costuma dar em indivíduos que têm a pele muito clara e principalmente nas áreas de exposição solar. Já o carcinoma espinocelular, normalmente, ele começa com áreas que são muito secas, que vão crescendo, vão ficando duras e que também vão se ulcerando. Então, de maneira geral, se o indivíduo não tem nada, tem uma ferida na pele que não cicatriza, esse pode ser o primeiro sinal de um câncer de pele, tanto do carcinoma basocelular como do carcinoma espinocelular. Já o melanoma, ele se apresenta de maneira diferente. Normalmente, ou ele se apresenta como uma pinta preta, ou uma pinta preta que se modifica, que sangra, que... coça, né? Então, de maneira geral, ele é uma pinta preta que aparece na pele ou sobre uma que já existia e que se modifica. Qual é o pior deles? Não é bem assim. O importante é a gente diagnosticar o problema. O melanoma é o mais grave, mas também tem tratamento. Em termos de importância, o basocelular seria mais importante porque ele é o mais frequente no ser humano. Mas, felizmente, ele é mais frequente, mas também ele é o que menos problema dá, porque ele não costuma dar metástase, ou seja, ele só fica na pele, ele não vai para outro órgão. O espino, ele já, eventualmente, pode dar metástase, pode ir para órgãos à distância.
E o melanoma é o que mais dá metástase, aquele que mais vai em órgãos à distância. Se nós pudéssemos, em qualquer um dos três, fazer uma detecção precoce, nada disso aconteceria. Por quê? Porque não daria metástase e o indivíduo não ia morrer do câncer de pele. Então, o câncer de pele é importante? É. E cada vez mais importante se nós fizéssemos o diagnóstico muito precocemente. Reconhecer esses sinais faz com que você não vá ter problema no futuro. Viu? Alguma dúvida? O senhor acha que eu posso estar com esse último, o senhor diz? É que eu sempre ouvi dizer que o câncer mata. É verdade, doutor? Depende. Não é bem assim. Hoje em dia nós temos muitos recursos na medicina. Mas e se for grave, doutor? Calma, Neuza. Vamos descobrir uma coisa de cada vez. O importante é que você veio aqui, eu já te examinei. Agora a gente vai fazer uma biópsia e assim que tivermos o diagnóstico com o resultado dos exames, vamos descobrir que caminho tomar. Pode não ser nada. Ai, tomara, doutor.